que eu sou a salvação. Era só dar R na Gwyn e pôr no outro, velho. O que o senhor está fazendo? Desce. Que isso? Por quê? Por que? Desce, porra. Só tá comigo por causa da moto, caralho. Desce. Que isso? Não, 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 não. Desce, porra. Falou. Sai de mim! Ai, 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 ai! Eu tenho zona sem querer! A tia da Red faz comida? Faz, mano. Mas os caras aqui da Red acham que é fitness, pô. Esses frangos do caralho ficam botando tudo frango pra comer, porra. Vai tomar no... Mano, é frango 6 dias na casa. Não, os caras são um frango achando que é fitness no bagulho e só bota frango pra comer, filho. É só frango todo dia. Todo dia no almoço tem frango. A moça da cozinha já não aguenta mais nem fazer frango no bagulho. Frango que come frango. Lá no cu, frango. Qual que é o teu vulgo, frango? Fala pra mim. Smash. Não cai sozinha. Mata, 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 mata. Pei. Fodeu, vou morrer. Não cai sozinha. O que que você fez, meu amigo? Mostra na live aí, padrinho. O campo. Nós vai tirar uma foto, calma. Ó, guys. Aguenta aí. Ai. A do Ayrton é um dinossauro, a minha é o Stitch. Dá uma pegada nos boots, papai. Tamo trajado. É o Viginha e o Vijão. Ele vestido de dentista! Nem parei, tá? Nem parei. Ai, ai, ai. Ô, que trash bom, mano! Agora parou. O cara me buscou, viado.
Tô carente hoje, ó. Vamos lá, aqui, ó, cadê? Calma, mostra que ele parece rápido. Vai, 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 vai. Olha, olha, guys. Shh, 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 shh. Para, não! Devolve meu celular, filha da... Devolve, devolve, senão eu vou rasgar essa camisa. Devolve, celular, filha da... Devolve, vai, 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 sai, sai, sai. Puxou aqui, pegou a Harley. Aqui agora vem. Desce da moto, porra. Desce, caralho. Desce da moto, porra. Só tá com por causa da moto, porra. Desce esse caralho, vai. Estrinha muito pica. Estrinha muito pica. Eita porra. Vamos, time. Seus delícia. Vamos, caralho. Estrinha muito pica, papo reto. Os cinco ali, cuzão. Porra. Gostei, gostei. Gostei. Flash pro sub, eu dou, bueno. Nem fudendo, é profissionalismo. Para, filha da puta, para! Não, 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 filha da puta! Ô, mano, se você não me der um sub, mano, sério, eu vou comer esse... Falou, Rivens! Morram, seus... Não ganca mais aqui, não, seu bosta!